Opa, dica do Rudimar. Vamos conversar hoje sobre um móvelzinho pequeno, que cheio de cantinhos, feito para elevar um pouco uma lareira. Vamos ver como é que foi feito esse móvel, como é que a gente desenvolveu ele e a partir do que a gente procurou fazer ele, para que ele serve também. Que não vai ser só para elevar a lareira. Fica comigo até o final, que nós vamos ter uma sacada bem legal nisso aí. Vamos dar uma olhada nisso aí. Aí está a nossa lareira. Tá lá o buraco da chaminé. Aqui assim atrás estão os canos, ó, que vão ser colocados a partir dela. Então a lareira precisa de um lugar para colocar um pouco de lenha, né? Então vamos botar um pouco de lenha embaixo dela. E para isso tem que elevar ela. Vamos fazer uma elevação. E automaticamente com a elevação o calor vai chegar mais reto. Quem está sentado aqui no sofá vai ficar aqui assim, nessa parte aqui da sala. E aqui vai ser a televisão. Então, vamos elevar ela. Então, vou fazer um baita de um projeto aqui, ó. Peguei a medida dela. A medida dela é 49,5, quase 50 por 50. E mais esses cantinhos. Então, vou fazer uma peça de 34 cm de altura, tamanho total, para que eleve ela. E tenha lugar para botar as lenhas dentro, alguma coisa de lenha, não vai ser muita lenha, mas o que aparece fica bonito, né? Os toquinhos redondos dentro dela. E vamos fazer isso aqui para colocar aqui. Vamos dar uma olhada como é que fica esse projeto pronto agora, vamos ver como é que foi feito a madeira dela e vamos dando acabamento na madeira e fechar a caixa, montagem da caixa toda. Aqui nós temos algumas peças, foi feita a laminação. Isso aqui é o rodapé, parte de baixo que eu deixei com a fita de borda para ficar junto ao chão. Esse aqui é o rodapé. Esse aqui são as duas laterais. Vão ficar assim de pé. E aqui está o tampo e a base. Então vai ficar assim. Vou fazer o acabamento dela agora, vou fazer a montagem. Terminar o acabamento aqui. Tem peça que está acabada aqui. Essas aqui já estão acabadas. Ó, o acabamento ficou perfeito. Que a gente faça aqui, passa a cruzeta da fresite e depois o taco com couro. Que, por incrível que pareça, olha como é que fica, é preto, ó. Fica muito bem feito esse trabalho aqui com o taco com couro. E a fita de borda foi colada com cola branca misturada com cola transparente. Ela fica esse risco branco, né? Vou fazer o acabamento com a cruzeta e depois com o taco de couro.
Só em 2 peças que eu tirei disso aqui, ó. Foi isso aqui tudo. Imagina isso aqui na lixa. Isso entupiria 2, 3 folhas de lixa. Viu? E tá feito o acabamento. O couro só dá uma quebradinha na quina e funde a peça, escondendo a listinha branca da cola. E estamos com o trabalho pronto.
Vamos fazer a nossa montagem agora. Passar um pouquinho de álcool para tirar a gordura, poder colar essas peças. Atenção para a dica de ouro de hoje. O preto é sempre nojento para trabalhar, sempre tem uma diferencinha, uma batidinha, uma coisinha branca que aparece, o branco aparece muito bem no preto, né? Então, ó, o que a gente vai fazer? Isso aqui é uma caneta permanente. Olha. Se tiver qualquer coisinha aqui assim, ele tampa tudo.
aqui assim, eu dei uma lascadinha, ó. Essa então é a dica de ouro de hoje. E aí, me diz o que tu achaste? Esse móvelzinho vai servir lá pro lugar? Vamos ver como é que fica lá no lugar lá agora. Vamos lá. E aí, o que tu achou da lareira, do elevador de lareira, do balcão embaixo dela para botar lenha? Gostaste? Lembra de deixar o joinha, se inscrever no canal se não está inscrito. Fica ligado no próximo vídeo.